Gigante não pode brincar. Que pena, o parque é muito pequeno para o gigante. Vamos construir um parque gigante para ele. Vocês podem nos ajudar a construir um parque gigante para o gigante? Aqui? Vamos consertar isso juntos. Ótimo! Agora você pode colocar isso em cima. Gigante! Nós temos uma surpresa pra você! Vem com a gente!